Levítico, vem de Levi, tribo de Israel. Ele escolheu para exercer a função sacerdotal no meio do seu povo. Levítico começa com o ritual dos sacrifícios. E os pecados e as normas para os sacerdotes com os rituais. Aí vem a consagração dos sacerdotes. Primeiro com as cerimônias da consagração, a função sacerdotal, a violação do sagrado. Terceiro, o puro e o impuro. Começa com animais puros e impuros. Aí segue com a purificação depois do parto. As doenças de pele, a lei sobre o leproso, o mofo das roupas, a purificação do leproso ou da leprosa, o mofo das casas, as impurezas sexuais, o dia do grande perdão. Quarto, a lei de santidade, o sangue sagrado, as uniões proibidas, o povo santo como seu Deus. Aí não adoram o Deus da morte. Respeitem a família, mantenham a originalidade, a santidade dos sacerdotes, os alimentos sagrados, as festas do ano, das semanas, o sábado, festa da Páscoa e dos pães sem fermento, na lua nova, dia da expiação, a festa das tendas, Deus está no meio do povo, respeito a Deus e a vida, descanso para a terra, o ano de júbilo, previdência de Deus e previdência do homem, todos têm direito à terra e à casa própria. Não se aproveitar da miséria alheia. Ninguém deve escravizar o povo. Bênçãos e maldições, vida ou morte. E Deus quer a vida, não o sacrifício. Continuando, Números. Que começa com o grande ressentimento do povo hebreu no deserto. O povo de Deus se organiza, sendo um que força contar. Deus anima a luta do povo. Aí vem o sinal de liberdade e vida. A expulsão dos impuros, prejudicar o próximo é ofender a Deus. O direito de se defender, sinal da pertencimento a Deus. Deus abençoa o povo, meios para realizar a função, o culto é a expressão de partilha. A luz de Deus, ou Javé, como diz no Antigo Testamento. Os consagrados de Javé, Deus, os consagrados de Deus, a celebração da Páscoa, discernir a vontade do Pai, e o mesmo Pai, Deus, chama o povo. Segundo, povo de Deus em marcha, vai para a terra prometida, liberdade é conquista contínua. Aí vem o problema da liderança, aí a liderança participada e representativa, plena participação popular. Que não participa, excluído. Não trair o projeto inicial. Não se acomodar diante da realidade. As tentações da caminhada, os dons de Deus, Javé. Tomar consciência dos erros e falhas cometidas. O lembrete da aliança. Os conflitos na mesma, líder. Um lembrete da aliança. Violação do sábado. Os conflitos na liderança. Sendo líder é zelar pela comunidade. São os sacerdotes e levitas. E os direitos dos mesmos. A água da purificação. Não se confiar de Javé, Deus, Pai. Pedindo passagem. A morte de Araão. Consagração ao extermínio. O sinal de salvação. Continua a caminhar nas primeiras vitórias. Terceiro. O povo diante da terra prometida. O povo é ameaça? Deus abençoa o seu povo. O projeto de Deus não é um crime. Pô, quem pode desafiar o povo de Deus? E o povo de Deus triunfará. Perigo da idolatria. Como repartir a terra? Reivindicação das mulheres. O novo líder. Sacrifícios diários. No sábado, na festa da Lua Nova, na festa da Páscoa, na festa das semanas, na festa das aclamações,
na festa da expiação e das tendas. Votos por essas. Guerra santa. Partilha com reconhecimento. Solidariedade na luta. Lembrando a caminhada. Partilha a terra com igualdade. É a herança de Deus Javé para o seu povo. Representantes na partilha da terra. Os levitas no meio do povo. A terra da vida. A herança da mulher casada. Assim, são os livros de Levítico e os números do Velho Testamento.